Brasil inteiro. Vai começar a decisão. Bateu e é gol! Pênalti perdido. Mas ele não pegou bem na bola, não. E bateu com enorme categoria. Tem que fazer para seguir a disputa. E bateu com enorme categoria. A bola foi na esquerda do gol. Tem que fazer para seguir a disputa. E bateu com enorme categoria. E bateu com enorme categoria. Tem que fazer para seguir a disputa. Tá na trave! Uma grande vitória.